Olá, bom dia a todos, bom dia Rio Grande do Sul, 11 horas e 43 minutos, hoje é terça-feira, 15 de junho, vamos pegar carona com a viatura da Polícia Rodoviária Federal, perseguição em São Leopoldo, escuta. Caminhão sendo perseguido, coloca na tela a imagem aí, vamos escutar. Alta velocidade por diversos bairros entre São Leopoldo e Portão. Polícia Rodoviária Federal perseguindo o motorista desse caminhão que não quer parar de jeito nenhum. Chovia forte. Vamos acompanhar. Olha aí, olha o caminhão. Depois da BR-116, o trecho de perseguição foi na 240 em direção a Portão. Olha a batida agora. Olha só o que faz o motorista. Vai dar ré. Bate contra a viatura da Polícia Rodoviária Federal. E segue a perseguição. Daqui a pouco a gente vai trazer os detalhes. Vou pegar o caminhão ali. Vou pegar. Olha o aí. Carro. Escuta. Controle aqui, senhor. Quase que bate em dois caminhões. Olha só. Olha só. Mas o que tinha nessa carga? Por que ele não parou? Daqui a pouco a gente traz os detalhes desta perseguição. Durante o dia, um dia de muita chuva. Começou na BR-116, depois foi na RS-240 e daqui a pouco a gente vai trazer os detalhes. Olha, a gente chega a ficar ofegante. Esta, né? Estamos aí na carona da Polícia Rodoviária Federal. Em seguida, vamos trazer detalhes e informações. Gabi Lerino, eu já fiquei cansado aqui só desses poucos minutos acompanhando essa perseguição. Gabi Lerino, bom dia. Bom dia, André. Pois é, esse vídeo tem mais de 2 minutos, né? Imagina só a tensão que não viveu esses agentes aí. Viveram os agentes da Polícia Rodoviária Federal com essa perseguição que até parece mais cena de filme, né, André? Olha, eu vou te dizer. Nesse dia, com muita chuva ali em São Leopoldo, percebe que chega um momento que o caminhão quase aquaplana na estrada em função dessa chuva toda e cambaleia para um lado e vai para o outro. Olha a situação ali dramática, de muita tensão. Mas o que será que tinha nesse caminhão? Alguma coisa tinha, porque o caminhão, o motorista foi avisado, era sirene, era perseguição e olha só, olha quase. E colocando em risco a vida de muitas pessoas, porque o caminhão, o motorista, ele tem habilidade. Com certeza, ele sabe o que está fazendo, né? Ele tem habilidade, ele conhece a região porque ele usou caminhos... Olha a batida agora, ó. Ele dá uma ré. Ele bateu. E no momento da batida, esse foi o problema para a Polícia Rodoviária Federal, porque a polícia não... Olha aí como é que ficou a viatura. A polícia não pode perder tempo. E até que outras viaturas se aproximassem, essa seguiu em perseguição para não perder, né, justamente o caminhão. Olha só a hora que ele volta para 240, porque um pouquinho antes ele entrou pelas ruas desse bairro aí, ó. A hora que ele entra para desviar e tentar despistar a polícia. Quando ele volta para 240, para a estrada, ele quase bate em dois caminhões. Olhem só, prestem atenção. Sem falar das vezes que ele quase virou. Exatamente. Sem falar das vezes que ele quase virou, porque era freada. São cerca de 2, 3 minutos de perseguição que, olha, são impressionantes. Olha aí, ó, mais um trecho que ele freia e o caminhão, né? E o caminhão se desequilibra. E ele tenta buscar rotas alternativas. Essa é uma delas. Essa é uma delas. Aí ele para. E aí o que ele faz? Marcha ré e joga em cima da viatura. Nossa. Então, o momento que ele entra na 240, sem olhar se vinha gente ou não vinha, e estavam com 2 caminhões passando por ele, é impressionante. Por sorte, perseguição, né, André? Que aconteceu, começou na BR-116, logo depois seguiu pela 240, daí a perseguição a esse caminhão, Gabi. Pois é, por sorte não tinham muitos motoristas, né, naquele momento, talvez em função da chuva, porque poderia ter sido um estrago muito maior, mas dá uma atenção de ver esse vídeo, né, André? Também a habilidade deste agente da Polícia Rodoviária Federal, a gente sabe, eles são treinados para isso, mas uma situação assim sempre gera uma tensão, até porque não se sabe quem está no caminhão, quantas pessoas estão dentro deste caminhão e o que será que eles estão fazendo. Olha só, começou a perseguição, para quem conhece ali a região do Vale dos Sinos, ali no bairro Charlau, no sentido capital para o interior. Ali a polícia estava de olho porque havia uma suspeita, né, de um caminhão que estivesse com alguma carga. Quando começou a perseguição, imediatamente esse caminhão se dirigiu para a RS-240. E olha, eu imagino, num horário à tarde, o movimento foi grande, mas o caminhão motorista não queria saber.
e foi embora. Quando ele entra na acessa 240 em direção à cidade de Portão, ele começa a cortar caminho por bairros, como a gente vê, por ruas, né, por empresas. Ele inclusive entra no estacionamento de uma empresa, Gabi. Uhum. A gente tem uma imagem que ele entra no estacionamento e aí quando ele fez menção que ia parar, voltou de novo para a estrada. A moda louco, a gente diria, né, André? Da forma como esse motorista está dirigindo, fugindo, assim que percebeu a aproximação da viatura da Polícia Rodoviária Federal. Exatamente, entrando agora no estacionamento de uma empresa, né? Não, e aí os policiais, como eu disse, né, a polícia não estava toda preparada para essa perseguição. No momento em que perceberam, saíram correndo atrás, enquanto que as outras viaturas davam apoio. Mas daqui a pouco a gente vai trazer detalhes. Vai trazer detalhes. Ó, ele sai da empresa e ingressa na estrada desse jeito. Não estava nem aí. Ele queria era escapar. Ou seja, o que teria aí dentro, o que estava aí dentro, qual era a carga, qual era a mercadoria. E como terminou essa ocorrência aí? Daqui a pouco a gente vai trazer os detalhes de para saber se conseguiram encontrar esse motorista, o que, que tinha nessa carga. Lembrando que começou um monitoramento do Serviço de Inteligência da Polícia Rodoviária Federal, que eles estavam já de olho em um caminhão que teria suspeita de estar participando de uma quadrilha. E aí, por isso, então, se percebeu esse caminhão na estrada, na BR-116, se iniciou uma perseguição. Claro, né? Óbvio, né, André, que os agentes não imaginavam que ia terminar nessa cena de filme aí, né? O momento ninguém que ele entra... estava preparado para essa cena de filme aí. Agora ele segue a fuga. Vamos ver, essa é... A estrada fez que o trânsito ali, né? O trânsito ali tá devagar, até porque tinha muita chuva. O caminhão aí, pela 240, tá no KM3 em direção ao 243. Ó, no quilômetro 3, ou seja, bem no início ali... Tá na cola dele. Cola dele. Esse é o policial rodoviário federal na perseguição. Uhum. E chovia. E chovia sem parar, né? Ó, e é uma estrada, é igual a RS-239. Essas duas estradas são muito parecidas. Ó, olha ali, ó, ele freou para não bater no carro e quase que vira. Tanto a 240 quanto a 239, elas cortam muitas cidades, muitas empresas, há uma movimentação muito grande. Aí é a hora que ele entra para tentar já desviar o caminho. Uhum. E aí ele parou. Aí, e aí o que ele fez? Que ele vai descer, só que não, ele engata uma ré. E foi para cima da viatura e provocou um estrago grande na viatura aí, ó, da Polícia Rodoviária Federal. Mas em seguida a gente traz os detalhes. É impressionante porque tudo isso, Gabi, ó, a hora que ele sai da empresa e entra na 240 de novo, mas quase que bate em vários carros por ali. A movimentação ali é muito grande, é muito grande. Conhece bem essa área ali, né? Conheço bastante e sei o quanto que é difícil dirigir, tanto na 239 quanto na 240. Uhum. Há muitas empresas, há muitas pessoas circulando, são muitos municípios, né, que essas duas rodovias cortam. Então há uma movimentação muito intensa, muitas empresas, muitas pessoas trabalhando, tanto é que ele tentou se refugiar dentro desta empresa, num estacionamento, exato. Uhum. Entrou por uma porta, por um portão, saiu pelo outro e talvez, né, André, se tivesse um dia de sol, talvez a estrada tivesse ainda mais movimentada. Mesmo assim estava, né? A sorte foi não ter batido nenhum carro, não ter provocado nenhum acidente com outras pessoas, com passageiros, né? É, e ele, o motorista, estava determinado. Ele estava determinado em fugir, jamais se entregar. E aí, um momento, ele para o carro, dá marcha ré, coloca esse caminhão por cima da viatura da Polícia Rodoviária Federal. Como eu disse, uma perseguição. Nós estamos acompanhando esta perseguição, que é com as imagens cedidas pela própria Polícia Rodoviária. O momento da batida, 11 horas e 52 minutos. Este é o SBT Rio Grande, mostrando os fatos que acontecem aqui do nosso ladinho. E a gente podia estar na estrada no momento desses, porque imagina. Vejam como tudo começou, Gabi. Começou na BR-116, quem sai de Porto Alegre em direção ao Vale dos Sinos. Ali na Charlau, perto do próprio posto da Polícia Rodoviária Federal, perceberam esse caminhão, né, e desconfiaram. E tanto é que tinha razão a polícia que o caminhão não se entregou. O caminhão seguiu na fuga. Então, a partir daquele ponto ali no bairro Charlau, o caminhão conseguiu ir para para RS-240, que é a estrada que vai lá para o município de Portão, São Sebastião do Caí, quem vai para a serra lá por São Vendelino. E esse caminhão entrou pela rodovia, pela 240,
tentou fugir entrando em bairros e vilas, né, que ficam ali em São Leopoldo. E mesmo assim, a gente vê que o motorista não tinha intenção nenhuma de parar e se entregar. Tá aí sempre o momento que ele entra num bairro. Velocidade, né? Daí no momento exato em que ele para o veículo, que talvez os agentes pensaram, poxa, agora ele vai descer, vai se entregar porque já não tem mais saída, ele engata uma ré e surpreende os agentes, batendo em cheio em cima da viatura, que é esse exato momento que a gente vai mostrar agora. Olha e lá. Nós, nossa, na carona da viatura da Polícia Rodoviária Federal, né, Gabi? Isso, André, a gente recebeu informação que o pessoal está tentando contato com a Polícia Rodoviária Federal para a gente poder conversar com a gente, para saber com o inspetor como foram esses momentos de tensão, para também saber em que pé que está essa ocorrência e também trazer orientações aos motoristas. O que fazer, André, se deparar com uma situação dessa na estrada, né? O que a gente faz? Desespero. É verdade, é importante que o motorista tenha essa orientação, sim, até porque é muito comum, né? É um risco que se corre, estamos nas estradas, é um tipo de perseguição que é muito comum de acontecer. Tá aí, na carona da Polícia Rodoviária Federal, na viatura da Polícia Rodoviária Federal, em seguida trazemos detalhes e informações, lembrando que o SBT Rio Grande, a sua companhia, na hora do almoço e também na hora da perseguição, já está no ar. E a polícia segue a investigação sobre o caso do policial que matou 4 homens da mesma família numa pizzaria aqui no bairro Mário Quintana, na zona leste da capital. Neste momento, testemunhas do crime estão sendo ouvidas pelo delegado responsável pela investigação. E também hoje à tarde, o brigadiano, ele vai prestar depoimento na polícia. Em instantes a gente vai atualizar e trazer informações, inclusive o que disse no dia em que este brigadiano entregou a arma, foi até a Polícia Civil, o que ele disse para a polícia, ou seja, o primeiro depoimento. Daqui a pouco a gente vai trazer os detalhes e as informações, agora faltando 5 para o meio-dia. A Polícia Civil Gaúcha, com o apoio da Polícia Civil de Santa Catarina, prendeu 3 pessoas no início da manhã de hoje. É a Operação Sunday. Esta operação, qual é o foco dela? O combate a crimes de extorsão mediante sequestro. Diversas buscas aconteceram em Novo Hamburgo, no Vale dos Sinos, também lá no Vale dos Sinos, em São Leopoldo e Canoas. Em Santa Catarina, aconteceu lá em Imbituba, tá? Na região ali mais leste, região do litoral. Vamos conversar com o Lucas Abate a respeito desta investigação, que começou depois que um homem foi sequestrado e os criminosos pediram, sabe quanto de resgate? 600 mil reais. Lucas Abate, bom dia, Lucas. Oi, Lucas. A gente está sem o contato ainda do Lucas. Talvez um problema no microfone. O Lucas vai ajustar para a gente em seguida. Imagina, 600 mil reais, Gabi. Pois é, né, André? E será que essas vítimas tiveram que pagar esse resgate para poder ter o seu familiar de volta? Logo, logo, as informações com o Lucas, que está acompanhando esta coletiva de imprensa feita no DEIC, agora há pouco, o Departamento de Investigações Criminais, e que vai nos trazer essas informações que terminou um final feliz? Vamos saber logo com o Lucas, né? Oi, Lucas. Nos escuta, Lucas. Bom dia. Oi, bom dia, André, e a todos que nos acompanham. Um sequestro aconteceu no finalzinho do mês passado em Gravataí. Um jovem morador de 30 anos foi tirado de dentro da própria casa por criminosos, levado até outro município, em Igrejinha, na região do Vale do Paranhana. E de lá, André, esses criminosos começaram a extorquir a família, pedindo um valor de 600 mil reais. A polícia hoje conseguiu chegar em 3 desses criminosos que estavam nas ruas e um deles, André, que estava detido dentro do sistema prisional e também ajudou a planejar e até mesmo fez essas extorsões, essas ligações à família de dentro da penitenciária estadual do Jacuí, em Charqueadas. Mas para saber os detalhes dessa operação e também como que a polícia conseguiu chegar nessa quadrilha, a gente conversa agora com o delegado João Paulo Abreu, que coordenou essa investigação, delegado. E é mais um caso de sequestro que vocês acabam descobrindo que a quadrilha não é uma quadrilha especializada, mas sim um grupo que tinha, de certa forma, um conhecimento sobre a rotina, sobre a vida da vítima e decidiram realizar, organizar esse sequestro. Bom dia, obrigado por nos atender. Bom dia, Lucas. Bom dia, André. Bom dia. A sua audiência. Exatamente, a Polícia Civil, ela atendeu a essa família que nos trouxe justamente a notícia
de que o familiar deles, o filho desse casal, havia sido arrebatado numa chácara lá no município de Gravataí, na madrugada do último dia 29 de maio, e no domingo eles teriam passado a receber valores, na verdade contatos, por meio de aplicativo ali de troca de mensagens, onde as pessoas davam conta de que estavam em poder dessa vítima e para a liberdade dela seria necessário o pagamento de R$ 600 mil. Demos início então a toda a investigação criminal necessária para solucionar aquele incidente crítico que estava sendo a nós apresentado e conseguimos a libertação dessa vítima já na noite da segunda-feira, sem pagamento de resgate. E já quando ela havia sido libertada, nós já tínhamos conseguido, através de uma investigação extremamente qualificada, feita pelos agentes aqui da Delegacia de Roubos do DEIC, identificar que pelo menos 5 pessoas participaram dessa ação criminosa que implicou nesse crime de extorsão mediante sequestro. E André, dessas 5 pessoas, então, 3 foram presas hoje, 1 está na cadeia, já estava de dentro da cadeia coordenando o esquema, e uma outra acabou fugindo, não foi localizada e agora é considerada foragida. Delegado, uma das pessoas, uma das presas de hoje, inclusive, é uma familiar desse rapaz. Qual que seria a vinculação e por que que ela decidiu armar, arquitetar esse crime? Exatamente. O que nós temos ali descoberto durante a investigação desenvolvida? De que essa pessoa que você bem disse, ela é companheira da pessoa que foi presa, que está recolhida já ao sistema prisional. Por outros meios ali de investigação, a gente percebe de que aquela pessoa que deveria ter sido encontrada em Santa Catarina é uma pessoa que prestou serviços a ela lá na localidade onde a vítima havia sido sequestrada. Então, essa pessoa, essa mulher presa em Canoas, uma prima dele e que morou em certo momento juntamente com a vítima de sequestro. Lá nesse local, o local do arrebatamento, aquela pessoa que deveria ter sido presa em Santa Catarina e não foi, também prestou serviços ali de obra, enfim, variados no que tange a construção civil. Então, por isso que a gente confirma indícios de autoria para ela num primeiro momento e depois, durante a investigação, por meio de uma série de medidas cautelares, a gente consegue dar conta também de que o companheiro dela, preso e recolhido ao sistema prisional na penitenciária ali, do Jacuí, foi autor de parte dos contatos de extorsão. E daí se ratifica ainda mais o envolvimento dela e também do então companheiro nesse crime de extorsão mediante sequestro. Muito bem, Lucas, só rapidamente, a gente tem várias questões, a Gabi também, que até queremos falar a respeito justamente do número de sequestros, mas antes, devido à repercussão, agora meio-dia em ponto, só traz um pouquinho da imagem para a gente de uma perseguição que teve aqui no Vale dos Sinos e daqui a pouco nós vamos trazer mais detalhes. A gente vai continuar conversando com o Lucas e com o delegado, mas uma perseguição que aconteceu agora, há poucos dias, aqui na região do Vale dos Sinos, este caminhão em fuga e a viatura da Polícia Rodoviária Federal na cola deste caminhão que não queria. E a Gabi parar, mas de jeito nenhum. Seguiu pela 116, depois pegou em direção a 240, em direção a Portão, entrou pelas ruas e avenidas de bairros, de vilas, colocando em risco a vida de pessoas, de moradores, de pedestres e de motoristas também. Vejam só, ele não para, olha, quase que o caminhão vira. Mas daqui a pouco a gente vai trazer detalhes desta perseguição, portanto, como eu disse, da Polícia Rodoviária Federal. Nós estamos conversando agora sobre uma operação que aconteceu hoje, 3 pessoas foram presas. E isto é muito preocupante, delegado, com relação a sequestros, porque a gente tem observado, e eu não sei se a polícia também tem observado isso, me parece que há um aumento, pode até ser que a estatística não mostre esse aumento, mas quando a gente olha assim por um período curto, a gente tem acompanhado muitos sequestros, não só no Rio Grande do Sul, mas Santa Catarina, tanto é que o senhor nos fala que há uma parceria entre criminosos dos dois estados aqui do Sul. Há um aumento, uma tendência de aumento no número de sequestros? A Polícia Civil trabalha com essa possibilidade? André, eu posso te afirmar que não. Nós temos, na verdade, acho que o mais recente caso de extorsão mediante sequestro atendido e resolvido pela Polícia Civil Gaúcha, foi um caso também notoriamente divulgado, que é daquela médica que foi sequestrada em Erechim e levada para Santa Catarina no ano passado.
É importante que a audiência que nos acompanha entenda que os casos de extorsão mediante sequestro, eles diferem um pouco, por vez do que vulgarmente se diz, dos sequestros relâmpago, não é? Então, a extorsão mediante sequestro é um crime específico em que os criminosos se reúnem, enfim, e privam a liberdade de uma determinada pessoa, levam para um local de cativeiro e ali permanece com ele pelo tempo necessário para que contatos de extorsão sejam realizados, né, para a família ou para quem tenha por óbvio interesse de pagar pela liberdade daquela pessoa. Mas a nossa realidade realmente, ela não nos dá conta do que o Rio Grande do Sul especialmente houve, né, um aumento nesses casos. E, porque modéstia à parte, a nossa Polícia Civil, enfim, ela vem reprimindo de forma muito contundente, qualificada, casos como esse, que é o que bem se verificou nesse caso agora que se apresentou lá, ocorrido em Gravataí. Mas a pergunta é importante, delegado, justamente para a gente didaticamente mostrar para as pessoas, até sabemos do trabalho que faz a Polícia Civil e em parceria também com a Polícia de Santa Catarina, mas da diferenciação que existe dos sequestros, porque tem aquele sequestro com extorsão, que aí ele exige um planejamento muito maior também, né, como esse que foi inclusive feito de dentro da cadeia, conforme o senhor nos relatou. E há os sequestros, digamos assim, mais rápidos, mais simples na operação, que é aqueles que pegam a pessoa para que o sequestro ele é mais rápido, né, o chamado sequestro relâmpago. André, eu até conversava aqui fora do ar com o delegado João Paulo Abreu que esses dois casos de extorsão mediante sequestro de grande repercussão, como foi o caso da médica de Erechim, agora esse caso de Gravataí, chama a atenção, delegado, que nenhum deles foi cometido por uma quadrilha especializada, e sim por pessoas que eram, de certa forma, do convívio, sabiam da rotina e até sem vinculação criminosa, até que se sabia, que decidiram se juntar para fazer esse sequestro. Então, esse é um fator até curioso entre esses casos recentes, André. Delegado, eu tenho uma pergunta. Delegado, agora é a Gabriela falando aqui com o senhor. Delegado, me chama a atenção, R$ 600 mil como resgate. Como é que foi a família, esses dias aí de muita angústia dos familiares? Como é que foi o final dessa ocorrência? Como é que estava a situação dessa vítima? Eu queria que o senhor trouxesse um pouco de bastidores de como foi toda essa negociação. Boa tarde, Gabriela. Na verdade, você traz, na verdade, uma percepção, uma preocupação de que ela é nossa sempre e nos casos de extorsão e sequestro. Realmente, a família que tem ali o seu familiar privado de liberdade, enfim, em local desconhecido, realmente eles vêm, nos procuram extremamente fragilizados, não é? Então, atendemos ali o padrasto e a mãe, que realmente é um trabalho difícil, né, mas importante de conseguir convencê-los de que o caminho junto com a Polícia Civil ele é muito melhor de ser percorrido do que sozinhos na solução dessa crise. Já então, o resultado, por óbvio, é extremamente satisfatório. Quando a gente vai à igrejinha e retorna com o filho deles e chega aqui ao DEIC, talvez o melhor prêmio, né, na verdade a melhor retribuição, que foi realmente trazer ao convívio familiar aquela pessoa que eles, por óbvio, desconheciam aonde poderia estar e, pela exigência do valor, né, R$ 600 mil tido por eles e realidade do caso concreto, valor absolutamente inatingível. Então, se tem, por óbvio, todo um trabalho, toda uma expertise necessária para atender esses casos de extorsão mediante sequestro, para se chegar ao que tivemos, mais uma vez, esse caso agora em concreto, a libertação da vítima, né, o quanto antes, com a integridade física preservada e agora a identificação, realmente, por meio de uma investigação qualificada e a busca da efetiva responsabilização criminal desses autores. A vítima foi agredida, delegado? Ela foi agredida, né, durante a extorsão, ali, durante a negociação, ao envio de imagens e de um vídeo em que mostra ela ferida no rosto, por óbvio, não uma agressão que também nós vimos conversando anteriormente, não uma agressão que talvez qualificaria o crime como uma lesão grave, por exemplo, mas ela foi agredida sim no rosto, machucada. Quando nós socorremos ela ali, já estando na delegacia de polícia de pronto atendimento de Taquara, ela mesma achou que não era por bem ir ao hospital, depois ela procurou,
mas é, dos males, na verdade, o menor, ela agredida, né, fisicamente, mas bem, e o quanto antes voltando ao convívio familiar. É isso que nós propusemos a ela naquele momento. Delegado João Paulo Abreu, a gente recebe perguntas de telespectadores, então, assim, para a gente até esclarecer bem as pessoas, porque nos anos 90 a gente teve um número maior, um número grande, pelo menos, de sequestros. A pergunta que a gente faz, as estatísticas, pelo que acompanha a polícia, né, tem mostrado algum aumento? Eu vou insistir nessa questão, até porque, como eu disse, há tipos diferentes de sequestros. E uma vez que muitas vezes de dentro da cadeia eles são organizados, né, também é um risco maior. Então eu queria que o senhor explicasse um pouquinho melhor a respeito disso, se há essa tendência ou não. Repetindo, nos anos 90 a gente teve aí um número muito grande. Com certeza, André. O que acontece? Na verdade, o crime de extorsão mediante sequestro, como você bem pontuou, lá na década de 90 existe, na verdade, uma migração, especialmente São Paulo, de pessoas, né, São Paulo e Rio de Janeiro, de pessoas que se relacionavam a crimes de roubos a estabelecimentos bancários, eles migram para extorsão mediante sequestro. E dali na década de 90, a década de 2000, né, se intensifica a prática desse crime, especialmente em São Paulo. Rio de Janeiro tem uma grande diminuição. E é lógico, esse crime ele é praticado em vários outros estados de uma forma mais contundente do que atualmente é hoje, não só lá em São Paulo, como também no Rio Grande do Sul. Eu afirmo que realmente no nosso estado não é um crime que tem uma tendência de aumento, muito certo. Pelo contrário. Né? Houve práticas em data recente, a gente falava ali 2016, 2017, realmente tivemos casos complexos e que tiveram uma solução realmente com a prisão de pessoas que sabiam muito bem o crime que estavam praticando. É especializado. Não é uma tendência, não é algo que ocorre hoje. Uhum. Bom, não é? E tivemos, também vocês acompanharam, que nem você bem pontuou, casos de criminosos gaúchos e catarinenses que se organizaram para práticas de casos de extorsão mediante sequestro daquela modalidade do golpe do chute, né? Anúncios falsos em várias mídias, enfim, e que atraem pessoas para o nosso estado. Isso ocorreu muito no ano de 2016, 2017, 2018, depois para em 2019, retorna em 2020. Recentemente, vocês também acompanharam a Operação Kik, que a Polícia Civil Gaúcha desenvolveu. Levamos à prisão várias pessoas que já há anos vinham praticando crimes de extorsão mediante sequestro. Tá certo. E esses casos deixaram de serem praticados. Até porque eu acho que com a evolução da comunicação também isso, de certa forma, prejudicou um pouco, né, esse modo de operação para esse tipo de sequestro. A gente vê na imagem um cachorrinho que está dentro do... Sempre tem um cusco, né, sempre, delegado? Sempre tem um cachorrinho. Tinha um cachorrinho ali, a imagem, estava dentro da casa de um... Mas é um cachorro de raça, né? Mais pequenininho o cachorrinho, estava ali também no meio de toda, um pitbull, né? É um pitbull, filhotinho, mas é um cachorrinho por enquanto, né? Depois que crescer, e ele certamente foi encaminhado para algum local, né, delegado? Na verdade, acho que o pai do cachorrinho, ele também se fazia presente na casa. Então, foi um local que demandou um planejamento ali por parte dos policiais, até porque... Entendi. Tem que ter cuidado nessa Uma pontualidade que requer ali uma preparação, né? Tá certo. Obrigado, delegado, pelas informações. Parabéns aí por mais esse trabalho exitoso da Polícia Civil. Muito obrigado por todas as informações. Obrigado, Lucas. Esse é o delegado João Paulo Abreu, né? Essa Operação Sunday, até porque tem a ver, logicamente, com o domingo, desta polícia que conseguiu, imagina, R$600 mil pela vida. Deve ser desesperador, obviamente. Muito bem, meio-dia, 11 minutos. Agora temos um recado. É um recado da doutora Luciana, da Sorri Fácil. Olá, eu sou a doutora Luciana Kremer, da Sorri Fácil, uma empresa gaúcha, a maior rede de clínicas próprias do Brasil. E hoje eu gostaria de falar com você sobre implantes dentários. Você perdeu seus dentes e tem vergonha de sorrir? Sonha em fazer um implante dentário, mas acha que vai doer e que o implante não é para você? O implante dentário é um procedimento cirúrgico simples, praticamente indolor e que te devolve qualidade de vida, aumentando a sua autoestima, melhorando a sua alimentação e garantindo segurança e um sorriso tranquilo. Não perca tempo, troque agora sua prótese móvel pelos implantes dentários. Agende a sua avaliação na clínica mais próxima de você. Ligue 0800 600 3130.
0800-600-3130. Ou busque por Sorri Fácil nas redes sociais. Sorri Fácil, sorrir é uma conquista. Obrigado, doutora Luciana Kremer, da Sorri Fácil. Meio dia, 3 minutos. Cadê a sirene? Atenção, atenção. Olha só essa história aí, a Gabi vai contar pra gente. Você que mora aqui em Porto Alegre, pode ter sido vítima desses homens. Eles furtavam casas aqui em Porto Alegre e agiam sempre da mesma forma, não é mesmo, Gabriela Lerina? Exatamente. Segundo a Polícia Civil, como alugando veículos, quase sempre da mesma cor, da cor prata, 3 suspeitos. O que eles faziam? Primeiro, uma ronda para verificar a situação do bairro, das casas. Observavam as casas que talvez, possivelmente, estivessem vazias. Aí o motorista parava, como se estivessem, por exemplo, num aplicativo. Ah. Desciam 2 dos suspeitos, faziam a limpa na casa, eletroeletrônicos, eletrodomésticos, o que tivesse pela frente, o que fosse de interesse e que fosse de valor. Colocavam dentro do carro e, ó, partiu, fugiam. Se fossem abordados pela polícia, o que eles iam dizer, André? Oh, estamos fazendo uma corrida aqui, uhum. Não somos passageiros, estamos fazendo uma mudança, enfim, carregando toda a novela já um material ensaiada, pra outra, né? Um teatrinho, né? Mas, na verdade, eles estavam fazendo a limpa e causando danos, prejuízos. Olha, muita dor de cabeça para dezenas e dezenas de família aqui em Porto Alegre. Detalhe importante, a polícia conseguiu prender 2 desses 3 suspeitos. E aí, o que será que aconteceu depois? Vamos saber agora com o delegado, né? O delegado vai falar com a gente, é isso, né, André? É, nós vamos conversar com o delegado André Motiara. O delegado, o senhor me escuta bem? Boa tarde, obrigado por nos atender. Boa tarde, André. Boa tarde, Gabriela. Oi, delegado. Me escuto bem. E aí, delegado, conta pra gente, porque eles tentavam levar, né, uma rotina normal, pelo menos transparecer que era 1 hora da tarde, nessa imagem que a gente está observando aí. Era cedo da tarde, um dia de sol, como se tudo fosse, né, natural, um aplicativo, mas eles tinham um outro objetivo. Eles ficavam, de fato, né, com o olhar para aquelas residências onde estava todo mundo trabalhando, né? E, aí sim, né, a pessoa do bem trabalhando, e eles se aproveitavam desse momento. Conta para a gente esse modo de operação desses criminosos, delegado. Perfeitamente. É, nós começamos a desenvolver essa investigação aí há cerca de 2 meses, uhum. Tá? E reparamos um detalhe em casos da mesma natureza que se configurava a utilização do mesmo tipo de carro. Então, nós começamos a investigar, conseguimos ficar este bando aí. Com certeza, o desejo de arroz em toda a capital nos últimos 60 dias, tá? O que que eles faziam? Um dos bandidos alugou um veículo, tá? E se passava por motorista de aplicativo. E isso fazia com que as abordagens policiais, em se tratando de suspeitos, né, dentro de um veículo, se tornasse uma coisa corriqueira, 2 pessoas... sendo transportadas com um aplicativo, então isso não levantava suspeita, foram várias abordagens que eles sofreram e em nenhuma delas houve prisão. Então nós começamos a acompanhar esse bando, uhum. Verificar os casos em que a gente realmente conseguia ligá-los ao arrombamento, porque o furto é um delito de difícil elucidação, ele normalmente se dá sem testemunhas, dificilmente a gente consegue imaginar. Não chama atenção, né? Chama atenção, eles estudavam os autos deles para pegar casas que as vítimas não se encontrassem nelas, para que a empreitada criminosa deles tivesse sucesso, tá? E ingressavam nas casas desmanchando porta, desmanchando grade, desmanchando janela, enfim, arrebentando com tudo e levando ainda o patrimônio que as pessoas trabalham uma vida inteira para conseguir. Eles agiam em algum bairro específico, delegado? Olha, André, a gente tem a gente tem casos que a gente conseguiu comprovar a participação deles espalhados por toda a capital, tá? Eles agiam aqui no bairro Partenon, agiam no bairro Jardim Botânico, agiam no Belém Novo, eles agiam por toda a cidade, eles estavam fazendo uma limpa na capital. Ô, delegado, queria que o senhor explicasse pra gente como é que eles utilizavam. Eles tinham tipo um kit de ferramentas para acessar, arrombar a porta. O que que eles carregavam, delegado?
Carregava o pé de cabra, chave de fenda, martelo, tudo que desse para arrebentar com a casa das pessoas. E nos surpreendeu ainda quando a gente conseguiu efetuar a prisão deles. Dentro do veículo ainda se encontravam chaves micha, que são aquelas ferramentas usadas pelos bandidos para arrombar carro. Ferramentas essas que são usadas por chaveiros profissionais para abrir veículos modernos. Então agora nós vamos aprofundar as investigações para saber se eles também não estavam atuando, arrombando veículos por aí. Delegado, queria que o senhor relatasse para a gente como é que foi a prisão desses suspeitos no dia de ontem. Pois bem, nós, como eu havia dito, nós estávamos monitorando a ação deles e decidimos por capturá-los, por prendê-los em flagrante. Porque no nosso sistema penal, o furto, embora haja uma violência contra o patrimônio, o arrombamento do caso, ele não impõe violência contra a vítima. E no nosso sistema, dificilmente se consegue uma prisão preventiva. E a gente queria encarcelar porque eles estavam demais, estavam atuando criminosamente e de forma exagerada. Veja só. A gente está conversando com o delegado André Motiaro, 12:19. Essa é mais uma quadrilha que foi pega pela polícia. Porque vejam só também como o crime, delegado, e a gente percebe assim, uma da tarde, uma terça-feira, 1º de junho, nessa imagem, um dia de sol. É como se fosse a rotina do dia a dia. Então vejam só como é importante, e a polícia viu esse detalhe, porque eles agiam o chamado modus operandi, né? A mesma maneira de agir. E aí o que eles faziam? Eles já pegavam carros e faziam uma simulação como se fossem de aplicativo. E já tinha todo um teatro, pelo que o senhor conta, que eles preparavam, que era para não chamar a atenção das pessoas. Agora... E nisso eles ficavam circulando e de olho aonde que seria mais fácil entrar, o horário que as pessoas saíam. Quer dizer, eles tinham toda essa observação, esse planejamento, a legítima pesquisa de campo, né? Perfeito. Eles faziam o trabalho deles estudado, premeditado. E ontem, no momento da prisão, eram três, eles agiam em três sempre, né? Como se pode ver nessas imagens aí. No momento da prisão, um dos indivíduos resistiu à voz de prisão dos policiais e investiu contra um dos policiais. Certo. Não sendo possível, investiu com uma chave de fenda contra a vida desse policial e não foi possível, então, porque pela circunstância deu a prisão, capturar ele. Então agora nós vamos aprofundar mais, identificá-lo e tentar encarcerar. A gente pede para a comunidade, aquelas pessoas que foram vítimas, que algum vizinho viu um carro dessas características arrombando a sua residência, que se dirijam aqui até a delegacia para a gente poder aumentar a conta penal desse sujeito. E aí, para quem ainda não foi alvo desses criminosos, que dica o senhor dá para essas pessoas aí? Olha, eles atuavam de forma a facilitar, vamos dizer assim, o êxito do crime deles. Então, eles sempre estudavam a rotina das pessoas. Então, seria importante, ainda na fase de pandemia, que ou a pessoa ou está em casa ou efetivamente está trabalhando, que procure alterar a sua rotina diária minimamente. Uhum. Por exemplo, sair 5 minutos mais cedo, 10 minutos mais cedo, tentar voltar 10 minutos mais cedo dentro da disponibilidade que cada pessoa tem. Só isso já soma muito. Deixar o som ligado ajuda também, essas pequenas? Deixar alguma coisa ligado, desde que esse eletrodoméstico vai ficar ligado, seja ouvido, né? Seja ouvido. Porque chegar na frente de casa, né, André e delegado, e perceber que está arrebentada a porta, abrir a porta, não ver televisão, não ver o eletrodoméstico, aquilo que a gente trabalhou tanto para comprar, isso não tem, um sentimento horroroso, né, delegado? Exatamente, veja bem, eles avançaram contra a polícia, contra o braço do Estado, então imagina a pessoa chegando em casa e dando de cara com o indivíduo, aí, o que ele faz com a pessoa? Yeah. Entende? Estavam prontos com coisa.
É isso. Tem que, eu acho que a principal dica para a gente encerrar, delegado André Montiaro, as pessoas ficarem muito atentas à circulação de quem está na frente de casa, né? Tem que ficar atento. Agora, eles usavam o carro de cor prata, mas agora daqui a pouco vão mudar de cor também. Então, a movimentação ela é essencial e os vizinhos, acho, cada vez mais se unirem em grupos de comunicação para um ficar atento, né? Ajudando o outro para manter aí a segurança. E essas dicas básicas que o delegado deu, falou a respeito de sair mais cedo, ou às vezes pouco mais tarde, de mudar a rotina, aquela que para nós é tão simples, né? Normal do dia a dia, mas importante nesse caso, que exige aí um cuidado e atenção de todos nós. Delegado André Montiaro, alguma consideração final só para a gente encerrar? Não, está tudo perfeito. A gente agradece a comunidade que colaborou. Muito obrigado, um abraço, André Montiaro. Tem que se cuidar. E aí, fazer essas coisas, né, que a gente já fazia antigamente. E ligar para a polícia, né, André? Sempre ligar para a polícia. A polícia tem o know-how de como investigar, tanto é que está aí, né? Foram presos. E veja só, 1 da tarde, né? Antigamente não tinha essa história com o dia. Tinha que cuidar de noite, mas agora não tem mais horário. 12:23, e atenção em seguida, o final da perseguição. Olha só, perseguição que aconteceu em São Leopoldo, no Vale dos Sinos. Este caminhão estava em perseguição pela viatura da Polícia Rodoviária Federal. Dia de chuva, mas não estava nem aí. Se ia bater em alguém, se atropelar, se ia entrar numa... Não, absolutamente nada. Ele queria, Gabi, desesperadamente fugir. E nós, na carona da viatura da Polícia Rodoviária Federal, acompanhamos um pouco dessa perseguição. Olha só, é assustador. O motorista audacioso que pisou no acelerador e voou pela BR-116. Olha aí. E quase que foi. Essa foi uma das vezes que ele perdeu o equilíbrio e quase que foi pro chão. Agora, o que tinha aí dentro? Por que que ele não se entregou? Aí, no momento que ele para, o que acontece agora? Marcha ré e... Vai dar ré. Bate na viatura da Polícia Rodoviária Federal. Que agonia. Olha, a gente vai... Dá uma agonia. Tinha na minha época, quando eu era jovem, aquele cinema de 180 graus, que a pessoa ficava em pé assistindo. E eu tô aqui, ó, Gabi, acompanhando no monitor, assim. E te entregando com a tua idade me também. Me segurando. Né? Mas isso foi na década já de 2000 e pouquinho. Não. Muito bem, gente. Agora, meio-dia, em seguida, a gente traz os detalhes, né, Gabi? Afinal, por que esse homem, esse motorista, fugia desesperadamente pelas estradas aqui no Vale dos Sinos? Agora, meio-dia e 25, tá na hora da gente falar de esporte. E a seleção brasileira está no Rio de Janeiro para os próximos 2 jogos da Copa América. Entra em campo o Matheus Schenk. Diga lá, quais são estes jogos? Lembrando que a gente fala sempre para Biscoito Zezé. Carinho que vem de família há mais de 50 anos. Saudades, meu irmão Matheus Schenk. Um biscoitinho aqui para os amigos, né? Na sexta-feira a gente vai providenciar. Bom que no ao vivo não tem como ele escapar, né? Ele confirma que vai ter. Mas isso aí, André, os 2 próximos jogos da seleção brasileira serão contra a seleção peruana na quinta-feira no Rio de Janeiro e também no Rio de Janeiro no dia 23 contra a Colômbia. É o Brasil que, depois de vencer a Venezuela, tenta mais vitórias na Copa América. E para falar dessa seleção que está em solo carioca, por que não ir para lá? Vamos lá. Fabiano Martínez está na Granja Comari. Vamos lá? Cadê o Fabiano? Ah, rapaz! Eu fiquei esperando aqui. Ah, muito bem. Fabiano, muito boa tarde para você. Tá calor, tá frio? Ontem a seleção chegou na Granja Comari com 10 graus de temperatura. Rapaz, tá frio aí, meu amigo? Pois é, Matheus, boa tarde. Aqui é frio, mas nesse momento a gente está embaixo do sol, faz um calor danado, mas saindo ali, indo para a sombra, já começa aquele frio, o vento frio incomodando. Olha só, a seleção brasileira chegou ontem à noite aqui na Granja Comari. Daqui a pouco, à 1:30 da tarde, o meio-campo Fred participa de uma entrevista coletiva e às 3:30 os jogadores fazem o primeiro treino com bola aqui na Granja. Na quarta-feira, o treino também é no mesmo horário e à noite a seleção deixa Teresópolis e vai para o hotel na Barra da Tijuca, onde fica até a quinta-feira, quando enfrenta a seleção do Peru no estádio Nilton Santos, às 9:00 da noite. Agora, a principal dúvida é se Tite mantém o ataque titular, que entrou contra a Venezuela, ou se vai optar pelo Gabigol, atacante que entrou muito bem e fez o terceiro gol da vitória por 3-0 contra a Venezuela. Essas e outras perguntas podem começar a ser respondidas daqui a pouco, lá dentro,
quando a bola rolar nesse primeiro treino. E a gente continua por aqui, de olho em tudo, Matheus. Legal, Fabiano, muito obrigado. Antes de eu te liberar, Fabiano, uma perguntinha. A gente tem visto muitas situações, muitas notícias referentes a casos de Covid. Você que está acompanhando de perto a seleção, como é que funciona esse tipo de cuidado? Que tipo de protocolo a seleção está mostrando nesses primeiros momentos aí na Granja Cumaré? Olha, Matheus, em cada deslocamento que a seleção faz, tem que haver um exame, né? Um exame de PCR, inclusive que nós, repórteres, também fazemos para acompanhar durante as partidas, né? Então, quando eles chegaram aqui, eles passaram por esse exame de PCR, né? O resultado já deve ter saído. A gente sabe que houve casos de Covid em outras seleções. Por enquanto, na seleção brasileira, a gente ainda não tem nenhum caso notificado. Mas a gente continua, né, na expectativa de que nada aconteça, né, que os jogadores sigam com saúde e possam fazer uma Copa América belíssima e, quem sabe, até dar esse título, mais esse título para o Brasil. Legal. Obrigado, Fabiano. Obrigado pelas suas informações. Qualquer momento, se tiver novidades, claro, sempre chame à vontade para a participação dos nossos amigos do Rio de Janeiro, Seleção Brasileira se preparando para a segunda rodada da Copa América. E quem está se preparando também para brilhar aqui no SBT Rio Grande é o Glauco Paza. E nós temos um quadro, sabia, André? Nós temos um quadro de Glauco Paza agora para fazer o seu diário. Tem a imagem já do diário do Glauco? Só para dar uma palhinha. O diário do Glauco Paz. Sim, nós organizamos o diário. Olha. Nós fizemos um desenho de Glauco Paz. Olha que coisa mais bonitinha. Não ficou fofo? Daqui a pouquinho, o quadro completo de Glauco Paza com o seu Diário de Copa América. Até daqui a pouco, então? Daqui a pouquinho. Em seguida, obrigado, Matheus Schenck. Agora, 12h29. Meus amigos, preste atenção na apresentação dos planos familiares que a Ângelus desenvolveu e que atendem à necessidade individual de cada família. São quatro planos, quatro. Um cabe direitinho para a sua família. Então preste atenção agora. Você já conferiu as novidades do portfólio do Plano Ângelus para 2021? São dois novos planos, Plano Bem-Estar e o Plano Bem Seguro. Além dos serviços funerários, que é referência da Ângelus, o Plano Bem-Estar tem soluções e serviços com foco no cuidado com a saúde e qualidade de vida. Já o Bem Seguro é pensado para oferecer proteção financeira com seguros e assistências para o seu patrimônio. Os planos Essencial e Multi continuam no portfólio com novidades e com o melhor custo-benefício. São quatro planos completos para cuidar de toda a família. Mais informações no 0800 006 6688 ou acesse www.angelus.com.br. E só não espere, gente. Tenha logo o seu plano ligando para 0800 006 6688. Eu quero mandar um abraço aos amigos da Ângelus que estão nos acompanhando e nos assistindo agora. São nossos parceiros aqui no SBT Rio Grande. Lembrando que a Ângelus tem mais de 50 anos de tradição, uma empresa respeitável e com uma variedade muito grande de produtos para a sua família. Então, vai lá naquele número ali e todo dia a gente vai estar lembrando esse telefone, o 0800 006 6688. Planos na área da saúde são muito importantes para todos nós. Então, um abraço mais uma vez aos amigos da Ângelus, né, que confiam aí no nosso trabalho aqui no SBT. Muito obrigado e sejam bem-vindos nesta parceria e que ela seja muito duradoura. Muito bem, 12h31 agora, 12h31. Vamos à perseguição, pegar carona com a viatura da Polícia Rodoviária Federal. Gabi Lerina. Conta detalhes do que aconteceu, hein? De novo desse vídeo, vamos lá então. Olha só, esse caminhão então foi abordado pelos agentes da Polícia Rodoviária Federal que estavam já monitorando, de acordo com o serviço de inteligência, um caminhão que supostamente estaria envolvido em uma quadrilha. Foi então que se depararam com o veículo na estrada, na BR-116, e iniciou a perseguição. Só que ninguém imaginava, nem mesmo os agentes, que iria acontecer tudo isso, ou seja, uma perseguição em altíssima velocidade. Olha só, o caminhão fica derrapando ali, fica... para lá e para cá nessa pista que estava molhada em função da chuva. E quando a gente acha que o caminhão vai parar, o que, que ele faz? Ele simplesmente, o motorista engata uma ré e bate com tudo na viatura, Gabi, da Polícia Rodoviária Federal. Felipe Bart, chefe da comunicação da Polícia Rodoviária Federal. O senhor me escuta bem? Boa tarde, obrigado por nos atender. Boa tarde, escutando perfeitamente. Estamos sempre à disposição para passar as informações
dos senhores e para a população. Bom, nós pegamos aí carona, como eu disse aqui, é impressionante, porque a gente não tem essa realidade, né, inspetor, de toda essa... De tudo que envolve, até porque envolvem vidas, né? Vidas das pessoas, motoristas, residências que tem por ali. O que, que o senhor pode nos trazer a respeito desta perseguição? Porque ela começou, na verdade, na BR-116, era um dia de chuva, foi agora há poucos dias, e o resultado desta... Porque eu mesmo dizia, enquanto que os senhores acompanhavam ali, que a viatura percebeu que era um caminhão que tinha algo irregular, enquanto que chamavam as outras viaturas, foi seguindo atrás mesmo com uma viatura para não perder de vista. Mas o que tinha de tão importante neste caminhão é que ele não, em hipótese alguma, quis parar? Então, primeiramente, vamos deixar claro, né, que quem está assistindo o vídeo, a população assiste o vídeo, o foco único da população, da pessoa que não está na ocorrência, é o que, que tem ali? É. Vai pegar, vai fazer o veículo parar. Quando, na realidade, os policiais que estão dentro da viatura, o foco primeiro e principal é não vamos deixar ninguém se machucar. Uhum. Lembramos que os policiais, eles têm que cuidar da sua segurança, da segurança de quem está transitando na rodovia, da segurança de quem pode sair de dentro de uma casa e também da segurança do próprio criminoso que está com essa atitude criminosa de causando risco para os outros e em fuga do porquê que não se sabe ainda, uhum, tem que se cuidar da segurança dele também. Então, a primeira coisa é deixar bem claro que uma perseguição, uma abordagem policial é muito mais complexa do que se imagina. E no final, ele conseguiu primeiramente fugir, conseguimos encontrar o caminhão algum tempo depois dentro do depósito, uhum, mas sem o condutor, sem a suposta carga. Então, estamos com o nosso trabalho de inteligência em andamento. A Polícia Federal está na investigação, investigando esse crime de dano ao patrimônio público, investigando também o que poderia ter mais de crime envolvendo essa fuga, mas até agora não temos ainda a conclusão do porquê dessa fuga. Se era realmente um criminoso em fuga com alguma carga ilegal, ou daqui a um pouco podia ser um motorista por efeito de alguma substância em fuga. Não temos certeza ainda. Isso queria perguntar, inspetor. Boa tarde para o senhor. Qual que era, como é que iniciou essa perseguição? Vocês tinham mesmo essa informação de que teria um caminhão que estava circulando, poderia estar envolvido com uma quadrilha? Como é que iniciou essa perseguição? Essa perseguição iniciou com uma informação do serviço de inteligência. A informação dava conta de possibilidade do veículo está sendo utilizado para transporte de ilícito. Possibilidade, não havia certeza. A certeza só se tem quando se faz a abordagem e a revista. Então, a equipe passou a procurar esse veículo. Quando o condutor viu a movimentação policial, viu a viatura, ele já saiu imediatamente em fuga para dentro do bairro. A equipe iniciou a acompanhar esse veículo, a perseguir esse veículo, solicitando apoio de outras equipes para que, com uma segurança maior para todos, fosse feita a abordagem. Mas antes disso, ocorreu essa manobra totalmente irresponsável desse motorista. Bom, a gente está conversando com o chefe de comunicação da Polícia Rodoviária Federal, Felipe Bart, a respeito de uma perseguição que começou na 116, né? Pelo que eu entendi, ali no bairro Charlau, inspetor. É isso? Ela começou nas proximidades da BR-116. Esse veículo estava se aproximando da BR-116 e desviou para dentro do bairro para desviar ou do posto da PRF ou da equipe Então que estava ali naquela região. Eu não sei se o senhor pode falar, então ele vinha de Novo Hamburgo, correto? Ele vinha pela RS-240, do interior do estado, em direção à BR-116, chegando na BR-116. Aí ele retornou para 240? Ele entrou para dentro do bairro Charlau. Tá. Aí acontece isso tudo que está no vídeo. Tá. Depois
ele ainda jogou o caminhão sobre um veículo de um policial militar que viu a situação e estava próximo a ele. Ele viu o policial militar se aproximar com um carro particular, jogou o caminhão em cima do carro particular do policial. A batida. Ainda bem que ninguém se machucou, só houve danos materiais e fugiu pela 116. Em direção a Novo Hamburgo, onde ele foi encontrado. Entendi. Inspetor, tenho duas questões. Primeiro, sabe-se se era só o motorista, tinha mais alguém dentro do caminhão, se é possível, se se percebeu isso. E depois que bate no carro de vocês, da viatura da Polícia Rodoviária Federal, aí termina a ocorrência ali, conseguem seguir com o carro ainda? O que aconteceu primeiro, tá? Os policiais não conseguiram visualizar quantos tinham no caminhão. A chuva era bastante forte no momento, estava bem ruim de enxergar para dentro dos vidros. E eles estavam atrás do caminhão. No momento que bate, que ele bate na viatura, outras equipes já estavam em deslocamento, mas não conseguiram alcançar o caminhão, só conseguiram verificar que ele foi em direção a Novo Hamburgo. E é uma pessoa, né? Viu as buscas em Novo Hamburgo, onde ele foi encontrado num depósito vazio. E a gente percebe, inspetor, que ele conhecia muito bem a região, né? Exato, ou ele conhecia muito bem, ou ele acabou tendo sorte também no momento. O que eu acho também importante nesses casos aí, nós estamos conversando com o chefe de comunicação da Polícia Rodoviária Federal, o inspetor Felipe Bart, uma perseguição, né, a um caminhão com uma carga suspeita, enfim, informações que tinha a Polícia Rodoviária. Ele vinha pela 240, ou seja, vinha ali de Portão em direção à BR-116, foi o momento em que a polícia começou a perseguição e a gente vê assim, porque são as imagens, elas são impressionantes, ele entra inclusive no estacionamento de uma fábrica para despistar a polícia e aí ele retorna para a estrada. Olha só, ele saindo do estacionamento e quase que bate em dois caminhões. É assustador. A pergunta que eu faço, como motorista, né, os motoristas que estão acompanhando, quando há uma perseguição como essa, o que deve fazer o motorista nesse momento, hein, inspetor? Primeira orientação é o seguinte, que acontece muito, infelizmente, é uma tendência. A viatura policial, o policial pede passagem com a sirene, dê passagem, não freie na frente da viatura, vai causar risco à viatura. Dê passagem, verificou que atrás tem uma viatura policial com sirene ligada, já vai para a direita, vai abrindo o lado esquerdo para a viatura passar. Então, atenção, cuidado para não fazer uma manobra brusca na frente. Quem está em fuga e na frente da viatura policial. Vamos fazer uma freada brusca e causar um acidente. Inspetor, por favor, como que fica agora a investigação? Porque continua, né? Não se identificou. Quem puder ajudar, né? Não se identificou quem é o motorista. Alguma coisa ele devia, certamente, porque senão teria parado o caminhão. Como que fica a partir de agora a investigação? A investigação, como eu já falei, fica a cargo da Polícia Federal, pois em tese é um crime de dano ao patrimônio público da União. E além dessa investigação com relação a esse ato dele, segue uma investigação sobre o porquê da fuga e também um trabalho do Serviço de Inteligência para tentar identificar esse motorista e se realmente estava a serviço do crime, e se tem mais envolvidos. Esse serviço segue ao longo dos próximos dias, semanas, para tentar chegar ao que realmente aconteceu. Bom, a gente vai botar só uma vez na sequência aí com o áudio, para a gente perceber o quanto... Não, e é muito estressante, vejam só, escutem. Agora, talvez, a carga não era pesada, né, inspetor? Não parecia ser pesada. Não parecia pesada. Só para os senhores se localizarem onde isso está acontecendo, isso fica exatamente atrás do posto da PRF em São Leopoldo. Sim. O posto da PRF ele fica quase no entroncamento da RS-240 com a 116, e isso fica no bairro atrás. Uhum. Estão passando atrás do posto da PRF. Certo, ali no bairro Charlau. E aí a viatura, isso. Que no fim uma viatura a menos, né, que a gente... um estrago, quase que perda total, né, essa viatura da polícia, né?
Sim, estamos ainda em análise quanto ao conserto dessa viatura, mas a população não se preocupar, certo, não vai ser prejudicada, já está substituída, não é uma equipe a menos para dar segurança da população, continua o serviço igual. Nós temos ciência que acidentes com viatura, nesse caso não é nem acidente, isso foi um ataque à viatura, acontece, então a gente está preparado para ter que perder uma viatura aqui, ter que mandar outra para o conserto ali. Então, temos viaturas reservas, tá, para não deixar a população desguarnecida. Felipe Bart, chefe de comunicação da Polícia Rodoviária Federal, muito obrigado. E quem tiver alguma informação, por favor, entre em contato com a Polícia Rodoviária. Mais uma vez, muito obrigado pelas informações. Uma boa tarde. Meio-dia, 40. Olha aí, ó. Cadê a localização? Imagina a correria que foi. É assustador. E o motorista que está na estrada, respeite, né? Vá para a direita, não fica correndo junto, não atrapalhe a viatura da polícia. Muito bem, temos agora um recado dos amigos da Solução Financeira. Hoje nós estamos aqui na unidade da Solução Financeira de Porto Alegre, a melhor e maior assessoria de negociação bancária do Brasil. E você que adquiriu o seu veículo, moto, carro, caminhão, através do financiamento bancário e não aguenta mais ser vítima do juro abusivo, você olha na sua garagem, tem um veículo e no seu carnê você está pagando 2 ou 3, isso é o juro abusivo. Não se desespere, a Solução Financeira vai te ajudar. Temos os melhores especialistas para te atender. Mande agora mesmo a foto do seu carnê para o número 983-24-8904. Aqui nós reduzimos a sua dívida em até 70%. Isso mesmo, sua análise gratuita e seu desconto garantido em contrato. Solução Financeira, Avenida Benjamin Constant, 1170, bairro São João, com estacionamento próprio. Muito bem, nosso assunto agora é sobre o policial que matou 4 pessoas aqui em Porto Alegre no final de semana. A polícia segue investigando este caso deste policial. São 4 homens da mesma família. Foi dentro de uma pizzaria no bairro Mário Quintana, zona leste da capital. Hoje, familiares das 4 vítimas foram ouvidas ou estão sendo ouvidas. E este policial também deve ser ouvido na parte da tarde. Quem vai atualizar para a gente é ele, Lucas Abate, e as informações deste caso que tem sim uma repercussão, 4 pessoas da mesma família. A família alega, né, tem uma versão, o policial tem outra versão, não é mesmo, Lucas? Pois é, André, a gente pode recuperar essas duas versões diferentes, bastante divergentes, que foram apresentadas por cada um dos lados. Do lado da família, onde 4 pessoas morreram, eles alegam, André, que estavam reunidos em casa, apenas em família. Esse policial apareceu por volta das 4h30, 5 horas da manhã, e invadiu a residência, teria ameaçado e estaria procurando a ex-companheira, a ex-mulher. Houve uma discussão, houve uma briga e os familiares seguiram ele por alguns metros até a pizzaria onde tudo aconteceu, onde esse policial se escondeu no banheiro e acabou atirando contra essas pessoas. Já o policial, André, e eu sei que a gente já tem preparado um material mostrando o primeiro depoimento, na sequência a gente vai trazer os detalhes aqui sobre o que o policial disse logo no primeiro dia, mas por parte do policial, uma alegação de legítima defesa. Diz que foi nessa casa, passou em frente, Lucas, invadiu, não entrou vamos e teria sido bastante acuado por esses familiares. Vamos aproveitar e vamos... Esse depoimento foi o primeiro depoimento do policial. Vamos destacar, né, do que foi feito, né, pelo próprio escrivão, e vamos mostrar aí o que ele disse, tá? Destacando aí alguns termos, ó. Isto é o escrivão, né, se referindo ao suspeito, no caso, o policial. Quando uns indivíduos que estavam numa festa nessa casa acharam que o suspeito, o policial, queria entrar na festa. Bom, isso é uma sequência de frases. Bom, que o suspeito disse que não ia entrar na festa, que estava apenas procurando a ex-namorada, sua ex-namorada. Que os indivíduos que estavam na casa não acreditaram que o suspeito, no caso o policial, não queria entrar na festa. E começaram a sair da casa para falar com o suspeito, que correu, né, no caso o policial, correu em direção a Manuel Elias, a Avenida Manuel Elias, e se escondeu dentro de uma pizzaria, que falou para o dono da pizzaria, que era policial militar, e que uns indivíduos estavam atrás dele e que ia se esconder ali, que se escondeu no banheiro e o proprietário da pizzaria foi para a rua. O que disse mais? Temos um outro destaque para mostrar.
agora em seguida a gente vai virar a página. Outra parte do depoimento, ó, que o suspeito, no caso o policial, eu repito, isso aqui é o escrivão, né, ele está escrevendo ouvido o depoimento, na terceira pessoa, que o suspeito disse aos indivíduos que era policial e estava armado, que mostrou a arma em punho e pediu para eles se afastarem. Isso tudo naquele momento dentro do banheiro. Se a gente puder botar a imagem junto ali, dividindo a tela, acho que pode ajudar. Não sei se é possível a gente dividir a tela. Não. Depois a gente vai mostrar. Que é aquela parte do banheiro que mostrou a arma em punho e pediu para eles se afastarem. E que não adiantou. E os indivíduos, mesmo assim, os quatro familiares, vieram para cima do suspeito, que empurrou o indivíduo que estava na sua frente e disse novamente para se afastar, que era da polícia. Que todos vieram para cima dele e, como não tinha mais meios de se defender, atirou no primeiro. Que os outros três, né, os outros indivíduos, continuaram vindo em sua direção e o suspeito, sem outros meios, teve que atirar nos outros indivíduos também para se defender, porque eles iam lhe matar se não agisse assim, né? Que sendo uma região conflagrada por tráfico de drogas, acreditou que alguns dos indivíduos poderiam estar armados. Não é mesmo, Lucas? Isso, André. Lembrando que esse foi depoimento do policial. O primeiro depoimento. Após o fato, quando ele se apresentou na delegacia, entregou a arma, disse que ele estava presente naquele local, que ele atirou e se apresentou e alegou essa legítima defesa. Agora, André, a grande expectativa é para um novo depoimento desse policial. Ele responde em liberdade, como ele se apresentou de forma voluntária logo após o caso, ele não foi autuado em flagrante e está respondendo em liberdade por esse caso. E hoje à tarde, ele deve prestar um novo depoimento na 5ª Delegacia de Homicídios para esclarecer alguns pontos. A polícia, claro, ouviu ao longo da manhã e deve ouvir também nas próximas horas familiares, testemunhas, vai analisar novas imagens de câmeras de segurança e a partir do que surgir de dúvida, de questionamento com o que foi colhido agora, nos dias seguintes, a polícia deve buscar mais informações, mais detalhes com esse policial militar que, como repito, hoje deve se apresentar à delegacia para prestar um novo depoimento. Uma outra informação sobre esse caso, André, ontem a gente acompanhou o velório, o sepultamento dessas quatro vítimas, eram dois irmãos, o primo e um sobrinho, todos foram velados e sepultados no mesmo cemitério e todos eles viviam numa mesma região, ou seja, moradores da região lá da Avenida Manuel Elias também estão bastante revoltados e estão convocando inclusive um protesto ainda hoje à tarde para uma manifestação para protestar por esse caso. Para quem não acompanhou, isso foi da madrugada de sábado para domingo por volta de 5 da manhã. Como a gente mostrou ali no depoimento, ainda estamos com as versões, né, Lucas e Gabi, as versões oficiais. Este policial dizendo que estava procurando a namorada, houve esta confusão, ele ficou, os familiares correram atrás dele, os familiares não da namorada, gente, não da ex-namorada. Os familiares entre si que estavam numa confraternização. Até porque ambas, tanto a família das vítimas, como também o policial militar, disseram que não se conheciam. Isso. Essa informação, pelo menos, acho que ela procede por enquanto. A gente vai saber mais pra frente o que vão dizer, mas por enquanto o que se tem de informação é que eles não se conheciam. Isso. Então, portanto, o que não está muito claro ainda é qual é a motivação exata, porque cada um diz uma coisa, né? Exato. E aí e o momento em que essa ex-mulher, ex-namorada, André, até o momento ninguém sabe quem seria e se de fato ela vivia nessa região. Tá. Bom, aí só para ir na sequência, ele o policial disse que perguntou pela ex-namorada e que a partir desse momento esses quatro seguiram em direção a ele. Ele entrou na pizzaria, pediu para o proprietário que ia se esconder, foi para o local ali no banheiro, ali no cantinho, ao momento que ele entra no banheiro, e que os quatro continuaram indo em direção a ele, mais as duas senhoras, uma delas, que a gente ouviu ontem, inclusive, o Lucas ouviu, esposa de um deles. Eram dois irmãos, um sobrinho deles e um primo, né? Pelas informações aí que a gente tem. Então, essa, hoje à tarde, portanto, ele vai falar mais uma vez à polícia. Hoje à tarde, então, né, Lucas? Isso, André. Confirmado para hoje à tarde um novo depoimento desse policial. Lucas, vamos refazer um pouco do perfil desse policial militar. Ele que, então, é lotado no 20º Batalhão de Polícia Militar aqui da Zona Norte de Porto Alegre e está afastado, né, Lucas? Está respondendo em liberdade por enquanto, como você disse. E eu queria que tu trouxesse mais informações sobre a ocorrência, no caso, quantos disparos foram feitos. Tem essa informação, Lucas?
Isso, Gabi, uma informação que a gente buscou com a Polícia Civil ontem, 7 disparos foram realizados por esse policial militar naquele momento em que ele estava encurralado na porta do banheiro. Agora, quantos disparos acertou cada uma das vítimas não foi informado ainda pela polícia. Tá certo. Obrigado, Lucas Abate, pelas informações. Meio dia, 52 minutos. Gabi, antes da gente chamar volta aqui a imagem para mim, deixa eu dar uma olhadinha, dar uma espiada lá fora no tempo. A gente consegue dar uma espiadinha? Caiu a nossa imagem, mas a temperatura nesse momento, ó, foi-se. Porque a temperatura vai cair, viu, Gabi? A temperatura vai cair e se preparem, porque a gente vai ter uma semana fria, vai ficar esse tempo nublado. A gente vai ter até sexta-feira muito frio, não vai ter muita chuva, mas a gente vai ter muito frio nos próximos dias, o que é bom que todo mundo se prepare. Quando sai de manhã, já leve um casaco sempre, porque no final da tarde a gente vai ter sempre temperaturas bastante baixas. Até né, porque segunda-feira, dia 21, inverno, né? Já inverno, estará aí. André. E aí, para se esquentar, olha só a minha dica. Olha só. Olhem o que a operadora TIM preparou para você. Preste atenção. Põe aí, DJ. Isso é bom para se esquentar, hein? Hein, Gabi? Hein? Tem coisa melhor do que ouvir música sem parar? Hein? Todo mundo dançando. Vamos lá. Vamos lá para se esquentar. E aqueles programas de manhã que tinha, né? Na televisão, para se aquecer. Pois é, dançar sem parar, ouvir música sem parar. A operadora TIM tá com uma novidade, que é isso mesmo. A música não para. Agora no TIM Pré-Top, você tem Deezer Go grátis. São milhões e milhões de músicas para você ouvir onde quiser. É TIM Pré-Top, mas pode chamar de TIM Pré-Pop, TIM Pré-Rock, TIM Pré-Funk, TIM Pré-Sertanejo. É o estilo que você escolher. Mas sabe o que é melhor nisso tudo? É tudo isso sem descontar da sua internet, sem interromper a sua música com anúncios e sem você pagar nada mais. Com o TIM Pré-Top, a música não para e nem você. Vem logo para o TIM Pré-Top e aproveite essa super oferta. 8 GB para curtir muita internet, mais WhatsApp por 15 dias. 15 dias. Quem compara, vem para a operadora TIM. TIM, imagine as possibilidades. Larga a música! Muito bem! Cansei. Meio-dia, 54 minutos. Gente, olha só, logo depois do intervalo, tem mais esporte com Jeremias Werneck e também com Matheus Schenck. Tem novidades na dupla Grenal. Tem novidade ou não tem, gente? Tá precisando ter novidade. Que fase, hein? Que fase. Um rápido intervalo e a gente já volta. Bom, ontem nós tivemos o segundo dia de jogos da Copa América 2021 e com direito a Glauco Paza acompanhando tudo de perto, Glauco dando um show. Não é verdade, Matheus Schenck e Jeremias Werneck, a bola é de vocês. Exatamente, olha o Jeremias aí. Ô, Jere. Tá bonito o Jeremias hoje, né? Quase que eu vim igual a ele, ainda bem que eu troquei de roupa, gente, quase. Mas olha só, antes, na primeira entrada do esporte, a gente tinha falado do diário do Glauco Paza, né? Ele que está acompanhando a Copa América in loco, no local dos jogos em que estão rolando os grandes confrontos dessa Copa América. Um deles, ontem, foi Paraguai e Bolívia. Foi o primeiro dia do Glauco Paza acompanhando os jogos de perto. E esse é o nosso primeiro diário do Glauco. Pessoal, vim atrás de Pequi, não achei. Achei uma outra coisa aqui, parecido com massa, ó. Mas é ardido. O que, que é mesmo? Como é que é o nome? Gueiroba. Gueiroba, tá dizendo o nosso amigo aqui. Vamos experimentar. Marguinho, como eles dizem, mas bom demais. Bom. Olha só, arquibancadas do Estádio Olímpico, esta é a posição da imprensa, equipamento aqui,
muita anotação, não dá para mostrar o gramado. Comebol não permite. Mas a gente fica aqui, ó, acompanhando tudo, anotando para passar para vocês depois. Aham, vou atacar de comentarista. Isso. Sabe aquele jogo em que cada centímetro do campo custa uma fortuna? E nesse cofre tinha ouro, Foi assim Paraguai e Bolívia, tá? Muita disputa. E a Bolívia começou a perder o jogo na escalação. Ficou sem Marcelo Moreno. Conforme informações da imprensa boliviana, ele está com Covid. Uma grande perda, né? Aí prevaleceu a diferença de qualidade, a força da seleção paraguaia, que até saiu atrás. A Bolívia fez 1-0, mas depois os bolivianos tiveram um jogador expulso nos acréscimos do primeiro tempo e, ao natural, na segunda etapa, o Paraguai fez 3-1. Agora resta saber como vai ser a reação da Bolívia, que tem outros dois casos de jogadores, inclusive, com Covid-19, né? Assim foi o pontapé inicial da Copa América aqui em Goiânia. E vem muito mais emoção por aí. E eu te conto, hein? É, e eu espero que seja uma careta tão bonita quanto aquela do almoço, né, Jeremias? Tava bonito aquele almoço. Que barbaridade. Fala do Paraguai e da Vamos Bolívia lá. Aí. Gols na tela. Paraguai e Bolívia. Vitória paraguaia de 3-1. Saavedra marcou para a Bolívia. Depois o Alejandro Romero e o Ángel Romero duas vezes viraram para o Paraguai. Show do ex-corintiano Romero, meu caro Jeremias. Oi. É, a família Romero está em alta. Até vou ver se eles não aceitam que eu também coloque Romero no meu nome. Mas vamos falar da Argentina e do Chile então agora, olha aí. Ah, sim, vamos lá, porque teve golaço digno de Maradona, né? Golaço do Messi. O Jeremias travou. Ficou petrificado, Jeremias. O golaço do Messi a gente está vendo aí. 1-0 para a Argentina. Pena que, de novo, o Messi repete a história dele fazer golaço, dele desequilibrar, e o time não acompanha ele, né? A Argentina está há muito tempo com o Messi, e ele faz força, e o time não acompanha. Primeiro tempo da Argentina foi muito bom, mas aí no segundo tempo o Chile melhorou, a Argentina parou. E o Chile conseguiu empatar, né? O Vargas, ex-Grêmio, aproveitou o rebote do pênalti e fez 1-1. Não sei, mas eu tô achando que a Argentina vai repetir o filme das últimas vezes na Copa América, Shen. O filme das últimas 15 Copas Américas, né? Mais ou menos. Porque a Argentina não ganha nada desde o começo dos anos 90, né? É, impressionante. Impressionante. Mesmo com o Messi, a Argentina não consegue ganhar. Bom, quem sabe uma inspiração para a seleção argentina seja a belíssima homenagem da Conmebol para o Maradona. Vamos ver imagens aí dessa homenagem, Jeremias. Foi muito bonito, né? Essa lembrança ao Maradona. Nossa. Ó, foi bonito. André, Schenck, todo mundo que está com a gente. A previsão é que essa homenagem fosse feita na Argentina, porque a Copa América seria lá, a abertura seria na Argentina. Então imagina só a comoção de uma homenagem dessas pro Maradona em solo argentino. Ainda assim, foi um baita no espetáculo de luz e som, digno de Diego Maradona, né? Não, a imagem, olha só, essa reprodução aí é de emocionar, né? É de arrepiar. Lembrando que o Maradona, ele morreu em novembro, né, do ano passado, aos 60 anos, devido a uma parada cardiorrespiratória. E a curiosidade, ele morreu no dia de Boca e Inter, né, que seria o confronto aqui, no Beira-Rio. Aqui em Porto Alegre. Seria o confronto no Beira-Rio, que acabou adiado por causa do falecimento do Maradona. Mas justa homenagem, né? Sem dúvida. Justa bonita homenagem. Tomara que a Argentina consiga um pouquinho mais de bom futebol para homenagear ainda mais o grande ídolo Maradona. Mas falando aqui da nossa aldeia, Jeremias Werneck, saindo um pouquinho da aldeia Copa América e sim para a aldeia Brasileirão, o Internacional segue em busca de treinador, afinal, já faz parte do passado, Miguel Ángel Ramírez. Hoje o Inter tem técnico que é Osmar Loss, mas o técnico do Inter, por um acaso, não seria o cara que saiu ontem do América Mineiro? Não, o Lisca não. O que as pessoas falam nos bastidores, sabe, nos corredores, ali na hora do cafezinho, lá no Beira-Rio, é que o Lisca, o Lisca não vai ser. Ele tá livre no mercado, ele pediu demissão, né, entre aspas, que agora tem a regra, né, então não dá pra demitir 5-6. Então eles fazem um acordo e pedir demissão, sair, mas ele tá livre, só que ele não vai treinar o Inter. Hoje,
Os dois principais candidatos para ocupar a vaga de treinador do Inter são o Marco Silva, um português, também está desempregado, e o Diego Aguirre, uruguai, passou pelo Inter em 2015, também está livre no mercado. Um deles vai ser contratado. Quando? Não sei. Pois é. Certo mesmo que o novo técnico do Inter vai ter que cuidar um pouquinho da cabeça dos caras, né? Olha essa tela que a gente produziu para você rapidamente. O Inter tem tido muitos expulsos. Jeremias, o que está acontecendo com os caras, Jeremias? Olha, eu não sei qual é a explicação. E sabe o que é o pior? Na temporada passada, o Inter também teve muitas expulsões. Foram 20 expulsões. Esse ano aqui, essa temporada, não chegou nem na metade e o Inter já tomou mais do que a metade de vermelho do ano passado. Ou seja, o Inter tá mantendo a sina, tá mantendo a rotina, só que agora tá sendo expulso mais rápido. Tudo bem, tomou 5 do Fortaleza, foi eliminado em casa, mas isso não pode virar rotina, né? Não falando pode, em, não. Falando em rotina, quem sabe uma nova rotina, esse cara que tá treinando que a gente vai ver agora, Douglas Costa, Jeremias, essas são imagens de ontem, o Douglas... Tá voando nos treinos, Jeremias? Tá treinando muito. O relato que as pessoas fazem, a gente não consegue acompanhar treino e as imagens elas são trechos pequenos, mas o relato das pessoas é que o Douglas Costa tá treinando muito bem, fisicamente e tecnicamente. Fisicamente não tem nenhuma lesão, tecnicamente ele tá batendo bem na bola, tá envolvido. Então existe a chance do Douglas Costa botar a mochila nas costas e viajar com o Grêmio para jogar contra o Sport e contra o Cuiabá. Rimou. Existe a chance. Fala, André. Rimou. Verdade, Douglas, né? Costa, botar a mochila nas costas. Bom, tá bom. Uma rima com a mesma palavra, né? Qualidade, né? Qualidade. Tchau, gente. Uma ideia assim. Até amanhã. Tchau, Jeremias. Tchau, tchau. Eu só fico aqui de olho, só dando os pitaquinhos, né? Só dizendo besteira. Bom, 1h06 agora. Atenção, gente, volta lá para a redação. A Gabi Lerina tem a atualização sobre o auxílio emergencial. Tem novidades, né? Tem novidades, Gabi? É isso? Conta pra gente. Isso. O homem caixa é o Lucas, né? Como ele tá em trânsito, vamos trazer as informações, porque o governo federal antecipou calendário, o pagamento do calendário do auxílio emergencial para essa sexta-feira. Isso vale para os trabalhadores fora do programa Bolsa Família. Começa agora, então, dia 18. Saques em dinheiro serão liberados a partir do dia 1º de julho. Mais informações. Então, vale para os trabalhadores fora do Bolsa Família. Os repasses continuarão sendo feitos de acordo com o calendário habitual do programa. Em junho, o início dos repasses será na próxima quinta-feira, dia 17, para quem tem número de identificação social, o NIS, com final 1. O calendário de pagamento do programa é realizado nos últimos 10 dias úteis de cada mês. Lembrando, né, André, que está definido por hora auxílio emergencial de 2021 no valor de R$ 250,00. Com exceção às mulheres chefes de família que criam os filhos sozinhas, que recebem R$ 375,00, e os indivíduos que moram sozinhos, R$ 150,00. É, muito bem. Encerrando, a gente encerra em seguida. Lembrando que ontem o ministro Guedes disse que vai ser prorrogado por mais 3 meses. Isso. Gabi, obrigado pela companhia mais um dia. A gente vai ficando por aqui agradecendo a audiência. Antes, olhando lá em Gramado, minha espiadinha, temperatura de 12 graus, se prepare, muito frio. Amanhã, quarta e quinta, 2 graus. 2 graus em Gramado nesse momento. Travou a imagem porque está tudo muito nublado. Obrigado pela audiência. Até amanhã a partir das 11h30. Tchau, Gabi. Tchau, tchau. Até.